acidente envolvendo o Bizil Cantor aconteceu na tarde desta sexta-feira, por volta das 16 horas e 42 minutos, aqui nesse cruzamento da Oswaldo Cruz com a Teixeira Mendes. Nesse cruzamento aqui, que geralmente os motoristas não costumam muito respeitar a sinalização. Isso talvez deve ter sido o motivo do acidente. Você vê aí que tem duas placas com o nome Pare, mas aqui geralmente não são todos os condutores de veículos e também de motos que respeitam a sinalização, como você observa aí nessas imagens. Você vê que alguns param, já outros ultrapassam de uma vez, o que pode acontecer um acidente. O cantor Bizil ontem foi colhido por um veículo de passeio. Uma equipe do SAMU esteve aqui no local, prestou todos os atendimentos ao cantor, que foi encaminhado em estado delicado ao hospital Laura Vasconcelos, aqui da cidade de Bacabal, e posteriormente foi levado para o hospital Socorrão. Você vê aí nas imagens o momento em que o cantor foi atingido. Segundo informações que também a gente colheu, é que a pessoa que estaria conduzindo o carro de passeio, ela prestou socorro ao cantor, que devido ao impacto, ele foi arremessado cerca de aproximadamente de 5 a 6 metros, se chocando com um muro aqui desta casa, ou melhor dizendo, com a parede desta casa. Por pouco, o acidente não terminou em uma tragédia com vítima fatal. Portanto, fica o alerta para você que sempre passa aqui por esse trecho no centro de Bacabal, nesse cruzamento, preste muita atenção, tenha bastante atenção para você não se envolver em um acidente, porque geralmente não são todos, mas muitos condutores, principalmente os motoqueiros, não respeitam a sinalização, o que pode causar acidentes com vítimas fatais. Após o acidente, o Bizil Cantor foi encaminhado, mais precisamente, ao Hospital Socorrão, aqui de Bacabal. A agenda do cantor, inclusive aqui um cartaz, ele iria fazer um show hoje, no dia 23, neste sábado, mas por esse motivo o show foi cancelado devido a ele ter sido vítima deste acidente. Era o Fest Férias, que além do Bizil Cantor, outras atrações iriam participar deste evento. Com certeza, o Bizil teve que cancelar esse compromisso desse show devido a este acidente que ele foi vítima aqui na cidade de Bacabal, no centro, mais precisamente no cruzamento Teixeira Mendes e Oswaldo Cruz, o local que geralmente costuma ter muitos acidentes devido aos condutores de veículos automotores não obedecerem à sinalização. A nossa equipe veio até o Hospital Socorrão em busca de informações sobre o estado clínico do Bizil Cantor, que se envolveu em um acidente na tarde da última sexta-feira. Nós conversamos com a esposa do cantor, que nos relatou o seguinte, que na noite da sexta-feira ele foi submetido a um exame de tomografia lá no Hospital Laura Vasconcelos. Hoje ele deve ser encaminhado para fazer novos exames, inclusive, de acordo com os médicos, a suspeita de que ele tenha fraturado o fêmur. Mas isso quem vai diagnosticar são os exames que será feito no cantor ainda neste sábado. A gente conversou com a esposa dele, que fala sobre como se encontra neste exato momento o estado clínico do cantor. Veja o que ela fala a respeito dessa situação. Primeiramente, quero agradecer a Deus, segundo a todos os seguidores que acompanham o trabalho do Bizil, pelo carinho e a força e as mensagens. Então, o estado do Bizil é estável, graças a Deus.
Porém, ontem ele fez um exame do crânio e um exame da coluna. Graças a Deus, seu resultado hoje não deu nada. Com a avaliação de um novo médico hoje, ele achou, né, uma solicitação para ele e para o Laura para fazer um exame do fêmur, né, que o médico está achando que pode ter faturado alguma coisa. Então, eles já mandaram o encaminhamento para lá e está só aguardando a resposta de lá para mandar ele para fazer esse exame. O Bizil, ele está consciente? O que, que ele falou? O que tá, ele pôde observar na hora do acidente? O que, que ele falou para vocês? Ele disse que no momento do acidente ele só imaginou que estava morto, né? Inclusive, ele disse que no momento ele só pediu para as pessoas olhar a cabeça dele, né? Imaginou, meu Deus, eu não quero morrer nesse momento. E até então, até agora, né, ele está chorando muito, agradecendo primeiramente a Deus, né? Porque, como todo mundo vê no vídeo, foi um livramento e para prova, né, como Deus existe, né? E graças a Deus ele está consciente, está sentindo muitas dores ainda, não consegue afirmar a perna no chão, né? Está indo para o banheiro com a ajuda de 2, 3 pessoas para poder ir no banheiro. E agora só aguardando a resposta de um novo exame que o médico solicitou. Pelas imagens de circuito interno, de câmeras de monitoramento ali da área onde aconteceu o acidente, a gente percebe que houve uma certa imprudência por parte do veículo. Mas quem vai dizer isso é a perícia, nós não podemos afirmar. Você acha que houve realmente essa imprudência? Assim, eu no momento eu não estava, né? A única das imagens que eu pude ver é que ele estava na mão dele, ele estava certo. E eu acredito que a senhora não foi a intenção dela, pode ter sido um descuido, né? Como você sabe que hoje em dia, desse dia para cá, está acontecendo muito acidente, né? Não podemos culpar nem A e nem B. Eu sei no vídeo, né, que ele estava na mão certa, inclusive ele buzinou para ela. Pode ter que ela tenha passado mal, ter perdido o controle, eu não sei, que ainda não cheguei a ter contato com ela falar. Inclusive agora pela manhã ela entrou em contato comigo, perguntar se estava precisando de alguma coisa. Eu falei para ela que a gente só ia dar a posição depois do novo exame, porque se caso Deus o livre for preciso de uma cirurgia, a gente não vai ficar com ele aqui, a gente vai preferir fazer, levar ele, entendeu? Para fazer em Teresina e São Luís, quem sabe? Não sabemos ainda. Diante fatos. Nesse caso, a pessoa que estaria conduzindo o veículo de passeio está dando toda assistência e todo apoio ao Bill. Até então, ela ligou ainda agora para a gente. Desde onde ela não tinha ligado, eu estava esperando, porque imaginava que ela estava muito abalada diante do que tinha acontecido, né? Inclusive, no momento lá, estava abalada, chorando muito, né? E eu disse, não, amanhã ela vai entrar. E hoje ela entrou em contato com a gente. Você sabe o nome dela? Não, não sei. Eu não tenho conhecimento dela, não sei. Eu só peguei o número dela no momento do acidente. Então, só para efeito de informação aos nossos telespectadores, o Bizil Cantu agora será submetido a outros exames lá no Laura. Exames médicos, sim. O outro médico acabou de olhar ele e vai encaminhar ele para o Laura. E só aqui também falar, as pessoas, que tem muitas pessoas julgando, perguntando, ele não estava na mão dele errado, ele estava certo, ele estava de capacete, inclusive no vídeo dá de ver que capacete sacou, ele buzinou na esquina, estava na mão dele, não estava na alta velocidade, estava de devagar, entendeu? Nas imagens aí pode contestar que ele estava na mão dele. Você acredita que se ele não tivesse capacete, a situação dele teria se complicado nesse acidente? Teria sido pior, né? Mas como você viu aí nas imagens, que o capacete sacou. A pancada foi muito grande, né? Ele sacou muito longe. E eu acredito que aí só foi Deus. Deus e acreditando que não era o dia, né? Mas não me amou como eu te amei. Esquece, por favor. Não dá mais pra voltar atrás. Cansei de sofrer por você, não te quero. Vou me deixando assim, não me disse que era o fim. É hora de ser feliz, não te quero. Sucesso, vem. Oh!